Salve, meus crias! Seja bem-vindo para mais um podcast, mais um hoje. Eu sou Rodrigo Gemino, como eu sempre falo, você está muito bem parado aqui no podcast dos cria, onde o tema é sempre conversar com criadores e produtores de conteúdo. E também está chegando aí já o podcast dos cria fora da caixinha, da casinha, da caixinha, que a gente vai trazer para outras pessoas. No caso de hoje, eu vou conversar com um criador e produtor de conteúdo, ator, homem do cafezinho, cameraman, que eu sei que o cara também produz um montão de coisa por si só. Então, não vou conversar, vou apresentar para vocês de imediato, mas antes disso, não esqueça de se inscrever no canal, deixe seu comentário, interaja com a gente através do bate-papo ao vivo aqui, que você pode interagir com a gente através do bate-papo. E para a gente trocar uma ideia, manda pergunta aqui, que eu vou apresentar meu convidado de hoje. Fábio Nunes, irmão, muito Pô, obrigado, seja bem-vindo. De... Ah, mas Pô. essa equipe tá aqui, ó. É. ó, é. ó a equipe aqui. O bastidor, É já... porque a gente não pode Abre mostrar. Abre até na janela. Né? Não. não, tem aqui é. os bastidores. Dá pra ver? Ah, a galera ali. É, porque é, o pessoal, pessoal é tímido, né, Não, Galiz, tem que fazer silêncio, né? não sai. É. <laughs> e, meu irmão, muito obrigado por ter vindo. Eu que agradeço super Prazer. o convite, que seja um bate-papo maravilhoso que a gente vai ter aí por essas próximas horas. Vai ser, vai ser bom demais, irmão, bom Com demais. Irmão, normalmente quando eu trago, chamo os convidados aqui, eu sempre pergunto. Que é a gente desenrolar a conversa e pergunto pro convidado. Quem é Fábio Nunes? Conta a sua história. Quem é um homem em constante mudança, em constante evolução. Posso dizer quem é Fábio Nunes hoje, agora quem foi Fábio Nunes já são referências que talvez eu nem tenha mais. Mas hoje eu sou um cara que procuro sempre estar é, tá fazendo bem procuro sempre estar conectado com coisas que me fazem bem, com pessoas que me fazem bem, perto de energias positivas e levar isso para as pessoas também. Porra, isso, isso é, isso é, é, é a melhor, o melhor é, coisa da vida, é, né, irmão? É. Irmão, hoje você é ator, isso. improvisador, uh -huh. humorista, né, produtor também, que eu sei isso. que você produz também, dublador, dublador. também. Uh -huh. Me fala um pouco como é que foi o processo para você chegar, para você chegar nesse Nesse ob... onde você está hoje e aí a gente vai conversando para falar uhum. dos seus projetos futuros mas como é que foi esse processo para você chegar qual foram a, a, as suas é... como é que se fala inspirações né para se uhum. tornar ator uhum. que a gente sabe que a gente sempre teve alguma coisa e quando é que começou essa tua história uhum. de trabalhar com arte né, no mundo artístico sim né? sim sim. cara eu comecei a estudar atuação eu tinha 16 anos de idade é... antes quando eu era adolescente assim eu fazia uns trabalhos para colégio que, que a gente fazia filmes, assim, de comédia, gravava. Só que, assim, filme naquela época era com, com a maquininha de, de fita VHS, VHS é. que para editar tinha que ligar um videocassete em assim, cima do outro, tu dava play no que você tava assistindo e mandava o de baixo gravar. Assim, é, assim, assim, Era bem assim. E fazia assim, mas sem pretensões, assim, só mesmo assim... Na brincadeira, porque eu sempre gostei dessa uhum. coisa, como eu tava te falando, da leveza, de energias positivas, uhum, uhum. e humor, a comédia, né? Que é, sei lá, 90% do meu trabalho é voltado para isso, Porra, te legal. traz isso, né? Te traz essas energias, uhum. né? A, da felicidade, né? De você contagiar com, com coisas boas, no ambiente, é, né? É, Deixar é, é, as pessoas para cima, com energia lá em cima. É. Então, assim, fazer esses trabalhos assim, mas sem grandes pretensões, você pensar, ah, você é um ator e tal. Mas aí, com 16 anos de idade, comecei a fazer um curso livre de, de teatro. teatro né? Todo mundo começa mesmo, É, Exatamente. Né? E assim, nunca parei, né? Então, nunca parei. Fui seguindo. Né? Cheguei a fazer faculdade de publicidade, só que tranquei no meio do caminho. Depois, quando eu já estava trabalhando profissionalmente como ator, né? Uhum. E sigo, desde então, fazendo meus trabalhos. Engraçado, né? Tu falou uma coisa, é. uma, uma curiosidade. Eu, eu fiz marketing. Uhum. E trabalho com publicidade também. Acabei fazendo alguns uhum. cursos de publicidade. Então... Eu, quando foi? Em 1991, já contei isso aqui no podcast para algumas pessoas, né, né com, com alguns convidados, que automaticamente os, os telespectadores acabaram né, se ligando nisso. Eu, em 1991, comecei a trabalhar com teatro, com 11 anos de idade, falei, então, vou fazer teatro, caralho. Aham. E aí eu também caí, é, quando foi em 2004, 2005, acho que mais ou menos, foi a última apresentação que eu fiz de teatro na Alma Cultural de Campo Grande. Aham. E aí eu, minha esposa gravidou e foi para onde eu parti pro outro lado. Aí foi onde eu fui começar a estudar publicidade, marketing, o caralho, hum, trabalhei hum. muito tempo nisso e voltei. Voltei pro Rio, que eu tinha um escritório em Budzi, a produtora era lá, a agência era lá. Uhum. Voltei pro Rio. E, mano, eu caí de paraquedas de novo no meu artístico, chamado. Hoje eu sou dublê de ação e fui chamado para fazer um trabalho de dublê de ação. A fazer um treinamento, acabei ficando. Aí uhum. cair de paraquedas de novo na arte e acabou é. puxando, né, cara? E quando a arte tá na gente, assim, é difícil da gente fugir. É. A gente pode ir para um lado, para um outro, mas ela te traz de volta. Nem que seja assim para você usar a arte só como hobby, entendeu? É, verdade, em outros bom. trabalhos, mas. E eu acho que a arte também é uma coisa muito importante na vida de qualquer pessoa, mesmo que seja assim só como um o passatempo hobby, né? mesmo, sim, assim, sim, né? Sim. Porque ela abre tua mente, te leva pra outros lugares. A gente é, é, é acostumado a ficar muito padronizado em tudo, né? Nessa não, sociedade, vamos botar assim, normal, não, se a gente é, pode dizer, é, né? É. Então, assim, a arte te tira gente um pouco é normal, disso, né? É, é, claro, ninguém, artista, ninguém é. Não, não, o artista é, aí não é normal, É, né? na verdade, ninguém é, é. Só que as pessoas tentam ser, né? E, e acabam sendo quem não são, né? É, é, e a arte te deixa. Deixa ser quem você é, é né? É. A arte te faz refletir. Né? É, te faz. É, é, levanta provocações. É, né? é, é. Então, assim, isso é bacana. E isso que é o bom da é, arte. Assim, né, e, e te estimula a pensar por você mesmo, né? É. A questionar se isso está certo, se isso não está certo, se eu gosto disso, se eu gosto daquilo, e a respeitar as individualidade de cada pessoa. Tipo, eu sou isso, eu acho de, é, dessa forma, né? é. meu jeito é isso, e é isso aí, é, cara. É. Né? Entender como funciona a sua a própria cabeça e, e respeitar a, as cabeças das, das pessoas. pessoas né? é, é. Você falou um ponto muito legal. A gente tem essa sensibilidade de ter essa percepção com uh -huh. qual você está falando, sim, né? Sim. Sobre a gente é, perceber a, que cada um tem a sua vida sim, e tu tem que respeitar sim, tal sim, como, sim, né? É. Então, a gente tem essa percepção. Outras pessoas que estão te falando, não é, não é criticando a, a cabeça ou a opinião de outras uh -huh, pessoas. A gente está uh -huh. falando que a gente, por trabalhar com arte, a gente acaba... Se envolvendo com vários. Por causa de personagens que a gente Sim. cria, né? Que a uhum. gente interpreta, a gente acaba conhecendo, estudando um pouquinho mais tipos de personalidade que a gente é. busca, na realidade, aquela para poder total. fazer um trabalho, né? Uhum. Então a gente tem essa percepção. E as pessoas não veem esse lado. Eu acho que às vezes o artista é vagabundo. Uhum, e é... o cara ali, a gente tem um trabalho fodido para é... poder fazer as coisas, né, cara? E essa coisa dessa percepção que você falou, né? De observar as pessoas, te dá até uma, uma análise maior, assim, no, no teu convívio, do dia a dia. É. Às vezes você tá falando com uma pessoa, tá conhecendo uma pessoa, não só no, no que ela diz, mas na postura dela, né? Nas ações dela, você já consegue... É, ver tendências de comportamentos que você já viu antes em outra pessoa ou em algum trabalho que você já viu é né? isso então isso. você consegue até perceber mais rápido algumas coisas que acontecem é, é, é. eu acho, eu acho sensacional né, isso agora irmão hoje, hoje você está fazendo o não, vamos não falar, vamos falar vamos só uh -huh. vamos falar me fala aí, depois que você come começou a fazer esses trabalhos, fez vídeo, né? Que você sim, falou, sim, produziu uh -huh. por si só. Por isso que eu falo que a gente foi, é foi. bombril, né? Uh -huh. A gente que é artista, a gente acaba tendo é. fazendo um montão de coisa. Uh -huh. Depois de lá, até qual foi o ponto, que algumas pessoas vão, você vai falar sobre isso. O ponto uh -huh. que você chegou no grupo de improviso, como é que foi até chegar ali, que aí você conta também, uh -huh. a, a, na sequência, como é que foi esse trabalho de, de improviso beleza, lá com... Beleza, beleza. É, eu comecei a estudar é, é, atuação, como eu te falei, com 16 anos, isso foi em 2001. Em 2005, eu tive o primeiro contato com essas técnicas de, é, técnicas de improvisação que eu trabalho uhum. hoje, né? Que é uma das melhores ferramentas, isso né? Isso é, pra, que pra... Impro, né? Essa técnica, a técnica com a qual eu trabalho. Então, eu tinha um espetáculo que eu fazia, que eu, te, eu escrevi, atuava né? junto com ele uhum. também. E produzia com meu amigo Daniel Cury também, que é meu amigo desde dois anos de idade, né? A gente se conheceu no, ma conhece, no maternal. Da, eu tive a Da escola Pinguim. Eu gosto de a, gente é, realmente a gente realmente se conheceu no maternal da, da escola mesmo. É, assim, eu, isso, é irmão, assim, irmão né, irmão? Do, é irmão total, com dois anos de idade. Então, ele também começou a, a estudar atuação junto comigo nesse primeiro curso livre que, que a gente fez. Então a gente tinha uma peça, né? Que tinha um, um outro elenco. Né, é, junto também, e o Daniel estava saindo do elenco. A gente estava procurando um ator para substituir, então a gente encontrou esse ator, que foi o, o Charles de Paravente, que, que ah, na época fazia malhação. Maratão, isso exatamente, e a gente apresentou a peça para ele. Ele curtiu né, a peça, mas falou assim: Ah, beleza, tranquilo mas eu posso fazer uma outra proposta para vocês. Eu tenho também é, esse estudo aqui de improvisação que eu queria desenvolver com um grupo. Uhum. Então a gente começou a estudar em princípio assim com a galera que era o elenco dessa peça. A gente engavetou a peça que a gente ia fazer uhum. e virou meio que um grupo de estudos mesmo. E foi rolando meio que uma seleção natural, porque depois algumas pessoas desse grupo é, não iam, é, não estavam podendo continuar. Uhum. Aí quem estava dentro sugeria outras pessoas para chegarem, né? Para começarem. A, a treinar com a gente, né, improvisação e foi rolando tipo esse grupo de estudos. Era um grupo, um grupo de, de, estudo, um grupo, de estudos. Falou. Isso, isso, isso foi tipo o final de 2005, mais ou menos. Quando ali mais para ali, sei lá, outubro, novembro, mais ou menos de 2005, rolou o primeiro campeonato carioca de improvisação. A gente já tava ali estudando e a gente falou, ah, vamos Pô, fazer um grupo para a gente se arriscar, não sei, para ver como é que é. E era bem um momento embrionário assim da galera estudando no geral improvisação. Aqui no Rio de Janeiro, uhum, né? Uhum. Então fizemos esse campeonato, participamos, né? Do campeonato, a gente ganhou esse campeonato. Aí no ano seguinte a gente participou de um outro, a gente ganhou também. E depois a gente parou de participar dos campeonatos para investir mesmo em fazer espetáculos nossos. No grupo, né? Aí daí, então, e o que eu acho maneiro na improvisação, porque assim ela não tem uma única forma, sabe? Não, não, não Você é. pode fazer esse, é, é, o que é mais popular. Formato curto de jogos, né? Que são cenas independentes entre uhum, si, né? Cada um, uhum. um jogo contando uma história. E tem formatos longos, que você pode fazer é, peças de 50, 60, é, ou, enfim, mais de uma hora assim, com uma única história toda improvisada também. É. E, não, eu, eu, você falou, chegou, falou um ponto mesmo. Esse momento, essa aí foi a época do. É... do, do deu um boom de improviso, né? Apareceram alguns grupos de improviso, tudo. Foi. Mas o engraçado, eu não sei se você teve essa oportunidade de estudar sobre improviso uh -huh. na, nos cursos livres que você fez. Sim, sim, sim. Sempre dos cursos que eu, te, que eu, que eu é, estudei uh -huh. e nos quais eu também fiz, né? Selecionei é, Como é que se fala? Lecionei alguns cursos de extensão, de teatro tudo, eu sempre uh -huh. eu sempre me preocupei com a questão da improvisação, porque é. isso é um. um é um, como é que se fala, é a palavra mesmo, de, é um estopinho, né, vou botar para você conseguir sim. fazer um trabalho de, de estudo, aham, de personagem, aham. de se soltar é. para fazer. Sim, sim, de descobertas. E essa técnica aqui é o trabalho a impro, né? É diferente assim do que a gente tem o costume de ver em cursos, né, ou enfim, faculdade de teatro e tal, geralmente quando você vai fazer improvisação, eles fazem assim: "Ah, a gente vai fazer uma cena sobre tal coisa, ou quando querem abordar algum assunto, vão te dar ali uns 5, 10 minutos para você se juntar no teu grupo, conversar, aí o pessoal vai definir, ah, você vai fazer isso, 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 tal, não sei o quê, e vai lá e faz. Sim. Nessa não, a gente vai do nada, é do zero. Então você é, aprende a ter um trabalho não só de ator, mas como de diretor e de autor ao mesmo tempo na tua criação, quando sim, você está fazendo sim. ali, né? Sim, não, e a... E a, a, a né? Até para as pessoas que estão assistindo entenderem... Uhum. O improviso é muito difícil é. de fazer. É muito técnico. É isso, A galera exato. acha que é só subir no palco e fazer. É. Muito pelo contrário. Você tem que se encher de ferramentas para você chegar pronto. Você não sabe sobre o que vai ser a história. Você não sabe o que vai acontecer no palco. É. É. Mas os caminhos que você vai usar para você traçar essa história, para você criar essa história, você sabe. C é, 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 é. Não, mas é o que você falou. É uma técnica, é, né? É muito técnico. Muito, é, eu, muito. Eu, acho, eu, eu acho que você... É, leciona alguma coisa relacionada pro improviso, Sim, né? Então eu dou a gente aula, vai falar eu quero que você fale aham, sobre isso pra aham, a galera aham. acompanhar, porque eu até recomendo que as pessoas façam isso, uhum. porque isso é importantíssimo. Muito. Não só pra quem se quer ser ator ou atriz, aham, aham. mas pra quem quer. É, é bom pra oratória, né? Pra você é, apresentar é. um trabalho, ou se aham, apresentar aham. pra qualquer coisa que seja, né? Até seja, pra professor é, né, da muito, aula. Muito, muito. Seja é, é, no teu trabalho ou na tua vida pessoal. Porque é, com essa técnica que eu ensino. Você trabalha a tua bravura, trabalha a tua generosidade, uhum. trabalha você, é, é, trabalha a sua escuta, né? Você é, ter essa visão do, do amplo, é. você não ter medo de erros, você saber inspirar a pessoa que tá contigo, né? Saber jogar essa pessoa para cima, porque essa pessoa se sentindo bem, ela vai fazer o mesmo de volta para é, você, é, né? É, é. Você saber dizer sim, né? Você ser positivo, enfim, diversas coisas que mudam a tua vida é, mesmo. É, eu é. digo que essa técnica que eu trabalho, ela não mudou só o meu trabalho também, essa percepção de você estar tá sempre focado no agora, uhum, né? Uhum. É, é, o momento é, é, é hoje, é o que está acontecendo aqui. É. O que já foi, eu vou usar de bagagem. E isso você pode botar até uma analogia, uma comparação com a tua vida, né? É, é. O que passou você sabe o que passou e você vai usar pro que você tem hoje, é. né? Que é o que você faz na, em cena também. Mas o que vai acontecer, eu não sei ainda. Eu tô plantando hoje ou agora para depois escolher ali na frente, é, né? É. O que então pode acontecer tanto no palco quanto na, é, na, tua, na, vida, na né? tua vida, né? Então, assim, de você estar, tá, assim, focado no presente, no agora sempre. Sempre, sempre. Agora, então, Fabião, você... Aí você, né? Voltando só nessa questão que depois gente vai voltar, sim, sim, porque sim, eu quero que você fale isso aí, porque eu uhum. quero indicar as pessoas sobre show, o teu show. curso de improviso, que eu acho fodástico isso. É, aí você ficou um tempo trabalhando com essa questão de, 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 do grupo de improviso, né? Uhum, Sei uhum. que na época eu tive a oportunidade de, de acompanhar vocês, né? O trabalho de vocês de improviso, que eu acho sensacional isso, por ser ator e também professor de teatro por um tempo. Uhum. Eu acho isso importante, essa questão do improviso, e vocês trazerem esses jogos, que eram jogos que a gente fazia, né? alguns jogos que eram feitos em cursos que a gente fazia de teatro, né? Uhum. E vocês trazerem isso para os palcos. Uhum, uhum. E eu sei que fizeram um sucesso Bombou, a galera, curtiu. Foi. É, é, hoje tu está fazendo, da, da continua. Você ficou um tempo e você de lá para cá tu continuou fazendo com outro grupo de improviso uhum. ou naquele mesmo formato. Ou você ficou fazendo uma, alguma outra atividade é, dentro da arte ou até outra coisa uhum. também. Desde quando eu comecei com o improviso em 2005 eu nunca parei. Assim, Não já tem, sei lá. Eu sou de humanas, né? Agora, para fazer os cálculos exatos, vai ter o quê? 16, 10. <laughs> 2005? 2005, 2005 16. Menos 20, bota aí 20, vai para cá menos. 16. Coisa é matemática! Vamos cara, lá, cantando. caraca. 2001. Ó, 15, fecha 2020, não é isso? Então, 21, 16, é, tô com 16 pra 17. É né? isso, é isso. Caraca, demorou. Duas... Tá duas horas depois, duas. acabou o podcast a tá a gente fazendo conta aqui, a né? A gente falou assim. Bom, no final a gente aqui. lembra daquela conta que a gente fez aqui? É, então, é, é, é. mas ok. 16 é, anos, é, é, 16 anos, então assim, é, é... tendo meus trabalhos também, né, né? Com, com texto também, né? É, tanto no audiovisual quanto no mas teatro. Mas sempre no, na, na parte da artística, irmão? Sempre, você sempre, sempre, sempre se manteve sempre. na área, na só área com artística. Só com arte, só com arte. Porra, só com arte que feliz de, de ouvir. Isso. Eu falei, cara, vamos tá embora. A Gente, prova viva aqui nessa é, porra. É, prova é, viva é, e conseguimos é, viver mas, de arte. Mas é, da uma chance. que a gente até hoje vive também, é matar um leão por dia também. Sempre, porque, irmão. Porque, assim, sempre. É, na maior parte do tempo a gente está autônomo, né? A gente não tem um contratinho sempre, entendeu? Então, assim, por isso que eu sempre procuro estar me reinventando, né? Ampliando o leque, né? como eu te falei eu tô trabalhando com dublagem agora também de uns dois três anos para cá então é mais uma possibilidade de trabalhos que eu tô abrindo assim né uhum, então assim uhum. é o que a gente onde a gente vai pegando ali alguma é, coisinha a gente vai É, portfólio, oportunidade que a gente, é, não, a gente tem para mostrar o sempre trabalho sempre para juntar um pouquinho dali um, um pouquinho daqui e tal junta e tem um negocinho ali que dá para se virar no mês nessa é, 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 é. mas do improviso que você falou do improviso né é, tive diversos grupos de improviso e trabalhando de diversos estilos diferentes de improvisação, né? Uhum. É, seja esse de formatos curtos, de jogos, né? Já fiz improvisação para crianças, né? Que tem tipo um tema de fundo, né? E, e, e você co começa a criar um mundo novo com as crianças junto. Ali, Pô, legal, direcionado para as crianças. Para as crianças e tal. Então oh, você não é. faz tipo jogos nem nada, né? É como se tivesse realmente. É, construindo o mundo, vamos dizer assim, ah, tem um planeta, ah, vamos criar a história desse planeta, quem são os animais, é, quais são as lendas, quem Está são os habitantes, da criança que a criança pra... vai fazendo junto com a é, gente, é. né? Foda. E os formatos longos que são os que eu prefiro mais, eu acho, assim, uhum. é, é, ultimamente, né? Que eu tenho procurado explorar mais, né? Que são esses, assim, de você é, pegar uma única história de início, meio e fim, você faz a peça inteira em cima dela, Porra, maneiro. Você escreve, tu escreve também. Escrevo, irmão? escrevo. Textos. Acabo escrevendo mais coisas para mim é, é, que eu faço. Né? Você coisas mais pra mim. que mais que tipo é mais de conteúdo? Ou... Mais humor mesmo. Humor, assim. mas assim, é assim. Ah, não roteiros, roteiros. É, mas, assim, é roteiros que você é, com diz. Diálogos, né? Diálogo, mas assim para esquetes, para peça de teatro, para curta, para filme. Mais esquete, mais esquete curtas. Assim, Esque, esquete curta. É, é, é. esquete é. pequenininho. E aí, assim. mas aí, mas cadê, cadê? Eu quero, eu, eu, boto, eu boto algumas coisas. Pisa, oh, caralho, assim, é, é. A gente encontra isso sim, aí. Sim, sim tem, pô, se catar nas minhas redes sociais aí no Instagram e tal. Teu, texto, Meu, meu. Agora, no período que a gente estava quarentenado né da, na pandemia, uhum. que a gente, logo quando é, é, vê essa pandemia, a gente que trabalha com a arte, a gente ficou sem saber quebrou, o que fazer, é, como pena, é que a gente ia né, agir, até a gente realmente descobrir que tinham essas possibilidades do online e como agir no online também, que é outra uhum. coisa, né? Também, uhum. pô, o que fazer no online, a gente levou um tempinho. Então o que, que eu fiz? É, é, eu peguei uns textos que eu comecei a, a escrever mesmo para passar o tempo, para você ocupar a mente, porque Sim. a gente, né, pra não tá pirar, né? Eu escrevi também. E, e não, convidei né? amigos e amigas, né? Atores e atrizes, pra gente, à distância, fazer. Esses roteiros que eu fazia de todos eram em forma de videochamada. Eu gravava com o meu celular de casa, uhum. a pessoa gravava com o celular dela de casa, mandava para mim, eu editava e parecia que a gente tava fazendo ao vivo, só que não era ao vivo, Sim. né? A gente não gravava. É, tipo aquelas, essas reuniões de, de, de Zoom, zoom que a qualidade não ia ficar tão boa, sim, né, a imagem sim. E tal você como se tivesse mesmo no é, Zoom então, mas com o celular é, ia. Aí eu falava pra pessoa, ó, tu grava aí do, do teu celular mesmo, né, tipo, olhando pra tela e tal Dar um, uma pausa, um tempinho, que é o tempo que eu vou pegar e editar e faço a montagem, né? Sim, sim. E dos fui fazendo diálogos. assim, como se fossem diálogos né, né, desses bate-papos à distância mesmo, uhum, né? Uhum. Montava e botei, fiz acho que mais de 20 vídeos assim. Aí, então. É. É, a gente tem como tema principal, a ideia do, do podcast uh -huh. é isso: é, uh -huh. é conversar com criadores e produtores de conteúdo. A galera que cria e produz conteúdo pra dentro fora da internet do modo geral, que a gente sim. fala da arte geral, entretenimento do modo geral. E aí. Eu acho que, eu não sei o que você pensa sobre isso, se realmente uhum. foi isso que aconteceu. É, a pandemia, de uma certa forma, serviu para quem é artista, quem trabalha com criação e produção de conteúdo, poder meter a mão na massa e fazer, até uhum. pessoas que estavam procrastinando fazer algumas coisas em relação a sim, criar conteúdo por sim. ser artista, ou produtores, diretor, alguém queira fazer alguma coisa, você acha que a pandemia foi um, um, um estopim para que o o criador e o produtor de conteúdo, o artista, quem fosse fazer, metesse a mão para fazer e se virar para fazer com o que tinha. Total. Acho que isso foi bom. Sim, ajudou muito, ajudou muito. É porque eu já acho que o artista no geral tem que ter um pouco desse de, de, de empreendedor, de criador também, tem que ter, é. porque é muita gente já que tem é difícil de, de um produtor, de uma produtora de elenco, de um diretor, de uma diretora te encontrarem, né, verem alguma coisa do seu trabalho que tem muita gente fazendo, né. Então se você ficar esperando alguém chegar até você, claro, pode chegar, claro, é, que, é, que pode, é, claro, acontece, pode, é, é, é. né. Pessoas podem assistir a apresentações suas um teatro. Né, te convidar para alguma coisa, pode, pode, pode claro que podem também, né? Ou ver algum trabalho é, teu te convidar é. para outro. Mas assim, você fazer as tuas coisas, né? E você se mostrar, porque assim, você é seu próprio produto, produto né? é. Então você, você tem que se colocar à mostra, se colocar é, à é. venda também, né? Então, você tem que saber cuidar desse produto, criar esse é, produto. Porque a gente é, porque um, nós é. somos um produto. Então, você vai, faz e bota a tua cara tapa e, é. né, tipo, você fazendo direitinho, faz uhum. com o que você tem, com as ferramentas que você é, tem, é. até você ter melhores ferramentas para fazer melhor, né, Verdade. E, e, tipo, alguém vai te ver, né, você é. vai, vai botando o teu nome ali, você fica é, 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 criando o teu sem estar tá dependendo dos outros. É. E se alguém também, né, diretor, diretora, produtor produtor assim, de nego, enfim, é, é, assistirem alguma coisa tua e querendo te chamar para outra coisa ótimo maravilha é, também é, é um é, bônus que é, você é, ganha é. não interessante isso para você foi uma, uma um, te deu esse um estupim também ou você, uh -huh. ou você já tinha essa percepção, não eu já crio o tempo que eu tô uh -huh. em casa que, eu, uh -huh. que é difícil né que tá, pra lá, uh -huh. fica para lá e para cá mas o tempo que eu tô eu faço. Você já fazia, ou, ou, ou a pandemia te jogou um pouquinho mais para esse lado de você criar e produzir teu conteúdo? Fazia, eu estava fazendo, pouco antes da pandemia, tipo ali 2019, mais ou menos, eu já estava com, com um projeto meu que se chama Humanos, que eu coloquei no, no Instagram também, né? Que era uma, uma sériezinha que uns anos atrás eu tinha a ideia de fazer, não sabia como realizar, se eu iria fazer uma peça, uhum, ou, ou se eu iria. É fazer um, um vídeo maior ou vídeos menores, mas eu optei por fazer um, um formato curto para colocar no Instagram de vídeos de, de um minuto mais ou menos né uhum. onde eu iria pegar não necessariamente assim de humor, aquela coisa super humor mas assim leve, mas que causasse reflexões, que eu acho que a arte também, né, o entretenimento em é. si, você pode usar por esse lado da diversão, né, do, entreteni do entretenimento, uhum. mas também de, de provocações, de reflexões, de estimular o raciocínio das pessoas. Então pegava casos que mexia com alguma coisa, né, para o pessoal parar para pensar, pô, ah, é, pô, será que isso aqui é legal, será que isso não é legal? Pô, essa atitude é legal, não é? Então eu tava já gravando isso já uh -huh. por mim, porque eu tava fazendo muito trabalho para os outros, né? Sim, porque eu não me importo, ó, porque é o que paga minhas contas não, também, sim, assim, claro, né? sem dúvida. Mas assim, eu tava sentindo mais essa necessidade de mostrar coisas minhas mesmo, né? Coisas é. que eu tô fazendo também. É. Então eu criei esse projeto do Manos, aí acho que uma semana antes assim, não, é, tipo assim, mais ou menos assim, perto assim de eu gravar novos episódios para para esse Humanos, aí rolou a pandemia. Aí não pude fazer os novos episódios. Tem alguns que estão ainda engavetados para gravar. Tá aí você falando agora, tá me dando até mais um gatilho para eu voltar Porra, a gravar. É, com gravar. certeza. Tem tipo uns 20 episódios lá que eu postei já, mas, Ai, mas tem mais aí para gravar também. E depois aí, aí fiz esse da, da, das videochamadas, né? Comecei a fazer. Uhum. E eu, eu, eu confesso que eu tenho uma coisa de um pouco assim, dessa coisa de eu ter que fazer tudo sozinho toda hora, me trava um pouco, é. sabe? Assim. Eu sei, eu imagino, irmão. Mas Porque, eu acho que eu, é. eu, eu, eu até entendo o teu lado, uh -huh. mas eu acho que foi na. Sabe o que quer, é, irmão? Porque a gente, quando a gente. Não dá pra gente ficar dependendo de. de... Porque a gente quer fazer arte, quer, uh -huh. né? Quer produzir nosso conteúdo, caralho, que a gente tá falando. Tá falando sobre isso também. Uh -huh. É, se você não fizer, não vai acontecer não, Porque é. eu falei, inclusive, com o convidado anterior Ninguém sonha teu sonho, irmão Ninguém Isso. quer sonhar teu sonho é. Então, às vezes, é um sonho de você fazer Porque você ama fazer pô, Aí a, a, o dinheiro é consequência Então eu vou fazer porque uh -huh. eu quero E aí, se você não meter a mão para fazer, meu irmão Não acontece Aí tu fica é, lá então... e acaba ficando frustrado Então, uh -huh. é assim, irmão O conselho que eu te dou É Tu vai morrer, irmão. Uhum. Mas você faz sim, de cansar. É que ela te fala assim: ah, não vou descansar, irmão. Quando morrer, a gente descansa. Mas é, faz, é. porque o resultado depois daquilo uhum. ali, tu fala, caralho, eu fiz isso aqui. Ou se quis. tiver cansado, dá uma relaxadinha. Isso. Não, é. Recompõe as energias e. E manda e, bala, e, e cara. Mete bala, cara. Faz. Pois é. é muito difícil a gente ter um... um, um uma pessoa. Uhum. Né, que queira, que tem essas ideias que você faz de escrever, eu escrevo. Uhum. Eu quero, eu tenho essa ideia. Uhum. É, as ideias para escrever. Sim. E por não botar isso no papel, eu porra, Isso vamos. vem muito da improvisação também disso, disso que eu te falei, dessa técnica que eu trabalho que trabalho o lado de ator diretor e autor. Ah, então, é. assim, eu tô criando histórias ali, né? Quando eu tô improvisando, eu tô criando histórias ao vivo. Então, isso estimula muito o, o, o esse meu lado, assim, Vai de escrever, escrever, de roteirista. Eu já tinha antes, assim, quando eu comecei a estudar atuação lá nos primórdios, quando uh -huh, falei uh -huh, fazer lá uh -huh, com o Daniel uh -huh. Curi, a gente escrevia muito. Era uma época que bombava muito aqui no Rio festivais de esquetes. Ah, eu participei então, a gente de alguns. Escre... Hoje em dia, acho que nem, nem, nem tem, tem mais, assim, né? Assim, mas, assim, muita gente, assim, do, do meu artístico Que Bomba Hoje, começou fazendo, assim, festivais de esquetes e tal, na época. Então, a gente escrevia vários esquetes nossos, e a gente sempre teve essa gana de colocar o que é nosso pra fora, para as pessoas sim, verem, assim. Sim, sim. E, e é melhor você fazer, sem saber como é que vai ser o resultado, mas pelo menos fez e colocou lá, sim. do que ficar na dúvida de como seria se você tivesse feito. Que pode até, assim, dar uma merda. Ficou assim, porra, nada a ver e tal, isso aqui, mas você fez, entendeu? É, você, é, e você vai fazendo. Vai fazendo, vai fazendo, vai fazendo. Tipo, vão ter coisas que vão ser melhores que as outras e tal. Isso mas é, é isso, normal, mas normal. você tá é colocando, cara. É, mas é. você tá colocando, tá é. botando em prática. É melhor você fazer e depois falar, putz, esse daí ficou mais ou menos e depois você vê onde você poderia ter melhorado e fazer melhor, do que você Exato. não fazer e depois, tipo, se a, a, alguém vai falar, ai, não fez e, e tá ruim e fala, pô, cara, beleza. Mas e vocês, você tá fazendo é. o que então? Pô, faça também, cara, né? Cara, não, Exatamente. Dentro, eu vou seguir o exemplo que eu falo é. sempre aqui. Eu produzi uma websérie. Uhum. Tem 10 episódios, tá lá no canal da produtora. Foram 10 episódios de 25 minutos. Não. Uhum. É série. É igual uma série, mas tá na uhum. YouTube. Não, uhum. aquilo foi foda. Eu meti a cara pra fazer Sim, e é. não ficou 100%, porque uhum. eu, particularmente, sou chato aberto com, com, com o resultado final de conteúdo que uhum. eu crio, caralho. E aí, deu um probleminha, mas foi um problema técnico. De um uhum. Gravador de áudio que não tava bom, então uhum. os áudios ficaram posto, mas, irmão, foi tudo na é. guerra ali, é. tudo independente. Eu meti a mão e fiz o caralho. Então, mesmo que eu tivesse guitarra, não tivesse ficado 100% e que não me deu resultado financeiro, mas uh -huh. de, dá resultado de visibilidade. Nós participamos do, do festival Rio Web Fest, Sim. com o um projeto. Então, cara, a gente tem que fazer. Se não fizer, claro. irmão, foi um ano da minha vida uh -huh. nessa porra. Uh -huh. sabe um ano, irmão. É. Mas, porra, aí pergunta pra mim, sai de lá puta, gente estressado com produção, com a galera toda. Uhum. Mas eu me pergunto se eu faço de novo. É, faço, pô. E independente de resultados, de número de visualizações, de quem vai gostar, de quem não vai gostar, Exato. tem que ser a nossa satisfação em é no primeiro lugar. Eu boto, eu boto, vai estar ali bonitinho, tá ali postado para quem quiser ver. Quando eu quiser ver, sabe, é, tá ali. É meu trabalho que eu tô colocando a mostra, sabe? Eu acho a, a primeira satisfação tem que ser nossa, não tem que ser dos outros tem que ignorar também que a pessoa vai achar ou, vai, ou vai deixar de achar tem que ser a sua satisfação você gostou tá legal é. você está se sentindo feliz com isso beleza é o que vale e não se importar né irmão uhum. e não se importar com que o que, que com que as pessoas falam a sua opinião é que importa É, né? é, Toca, é, é. Né? Eu não, é não pode se importar pega lá faz uhum. não deu certo foda-se continua fazendo total, é, total. O, outra coisa irmão você fez alguns trabalhos de ator, né? Em sim. alguns canais no YouTube. Fala uhum. um pouquinho dos trabalhos, dos canais, uhum. para a uhum. galera que tá assistindo uhum. é, poder ir lá, inclusive, acompanhar. Sim, Fala sim. um pouquinho desse, dos trabalhos de ator, além do trabalho de improviso, né? Uhum. E professor uhum. que eu sei. Sim, sim. Cara, dos canais, eu, assim, quando. Né, é, é, trabalhando com, com improvisação, né? Lá no início, assim, eu lembro que a gente fazia uns videozinhos que a gente colocava antes do, do início das apresentações, como se fossem trailers de filmes uhum, e então, tal, assim, brincando. Uhum. E a gente recortava esses videozinhos e colocava no YouTube, logo quando o YouTube começou, sei lá, 2000 e... 8, 9, Acho não. que, acho que até mil... antes, acho que 2007. 2007 já, tava, já é. tinha algumas coisas. É, antes aí, tá. até, antes e botava até. e era aquela coisa assim que ninguém pensava em YouTube, né? Assim, ah, Valgar, um dinheiro De... por Não, naquela época nem tinha. Era pra, pra você também. botar uns vídeos ali pro pessoal ver De... e tal, é, é. que não sei o que. E depois, né, canais foram começando a surgir. E o um canal dessa época, irmão. É, né? De 2007. Tem uns vídeos assim, assim. Mas, 2007, não tem... mas eram uns vídeos também, zoando é. com meus primos, assim, mas tá até privado. É, mas uh -huh. eu tenho um canal de 2007, é antigo, cara. É, eu tenho uns vídeos lá também, certo? <laughs> Não tem nem mais a assim Tem coisa que a gente fica até com vergonha de tirar, assim, porque tá... Tá... tá perdido, tá jogado. A gente fica lá. até com vergonha de publicar. É, né, irmão. Tem, tem, tem coisa que tu tira, É, tem... Mas tá ah, perdi lá perdido. Tem umas coisas é. que eu botei é. lá no meu canal, que eu fiz uma peça chamada Se Comigo Ninguém Pode, nem eu posso também. Era de um moco me vestia de vários personagens, Caraca, uhum. eu acho que eu não posso nem colocar, mano, de volta. Mas tu, tu olha tu, assim. Tu bloqueou lá pra ninguém não, ver. Não, é para ninguém ver porque. Era tipo, contava piada de loura. Uhum. Piada de loura, aí vestido de loura. Uhum. De bêbado. Ah, daquele de bêbado. estilo bem, assim, É, irmão, fazia, é. Né? Então, tipo hoje assim, não dá pra. Sim, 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 sim. Aí, Vai, tipo, continue, o irmão. primeiro canal é, onde eu fui trabalhar foi em 2010, que foi no Anões em Chamas que eu fazia uma série lá que se chamava Sobrevivendo a Maioria das Coisas, que era satirizando aquele programa A Prova de Tudo, do ah, Bear Grylls. Ah, sabe? tô ligado. Que o cara se mete no meio da mata e vai mostrando técnicas de sobrevivência e isso. Uhum, uhum. Aí eu fazia o, o, o personagem, né, que era o Adalberto Ferrari, que era como se fosse um filhinho de mamãe, que ele entrava no meio da, da mata e tinha um cameraman dele, né, que era o Renan, que é o Ian SBF, que era o... O, o criador do Anões em Chamas, né? Que aham, é a sorte aham. do Porta dos Fundos e tal, né? E, antes de existir Porta dos Fundos, né? que Foi em 2010 isso, né? Esse canal Anões em Chamas. Então, éramos eu e ele, né? Então, é, é, só, só aparecia eu tal, e tal. Ele por trás das câmeras filmando, mas ele era como se fosse a minha voz da consciência. O cara, assim, ele só fazia merda, né? Entrava no meio do mato, não, vou mostrar como é que sobrevive e tal. E começava a fazer um monte de besteira até E o cara falava, Adalberto. Pô, não é melhor fazer isso, não é melhor fazer isso? Não, cala a boca, Renan. Vamos por aqui, cara. Aí fizemos duas temporadas desse, dessa série, curtinhas, quatro episódios, cada uhum. um assim, cada episódio pequenininho, também, sei lá, cinco, seis minutos, uhum. no máximo, assim, né? e fiz alguns vídeos para esse Anões em Chamas, né? Porra, e depois começaram a surgir os outros canais. Surgiu o Parafernália, né? Uhum. Que na época era do Felipe Neto, ele que uhum. criou o canal. Cheguei a ver algumas coisas. Isso, que isso. Perguntei. Nessa época eu tinha um trabalho, né? Que foi tipo final de 2010, assim início de 2011, uhum. com o Felipe Neto, né? Que a gente fazia na Globo no Esporte Espetacular, né? Era o Sem Noção, era um uhum. quadro de humor sobre esporte que a gente tinha lá. E quando ele criou a Parafernália ele me convidou pra para fazer. fazer os vídeos fazer, lá, fazer. Né? então tu é Vai, criança para Fernanda para é o, o primeiro os vídeo do da... lá tu tava o primeiro vídeo da parafernalha é comigo sozinho é um vídeo que se chama morar sozinho é Porra, 2011, que maneiro, junho que maneiro, de 2011 cara. foi. Aí que eu é. fiquei lá de 2011 até 2014, finalzinho de 2014, fiquei um tempo fora. Uhum. E em 2018 voltei a fazer alguns vídeos lá para a faço até hoje. Uhum. Mas assim, já hoje sem vínculos é, com o canal, né? faço é. só. Recebe por frelar, trabalho né? mesmo, é, frela, assim, frela. isso, isso. Faço por diária hoje lá. E tu tá, continua, continua lá, continua fazendo algumas coisas lá. Faço, faço, faço. Irmão, e agora, os teus projetos agora, tá, o que você que está fazendo de, de, de atual, né? Agora, uh -huh. no momento, além de estar tá fazendo esses trabalhos de ator, uh -huh. mas você está fazendo, está é, tá atuando só para a Fernália, ou você está fazendo alguma, alguma outra coisa? TV, uh -huh. teatro, como é, como Tô é que é Estou com tá? teatro, né? Tem um espetáculo que se chama Bora Improvisar, que a gente começou em 2020, quando a gente estava quarentenado, é, no online. A gente uhum. fazia um espetáculo online. Eu, Hamilton Dias, Thiago Cardoso, Aron Pinheiro e Paulinho Serra, né? Show. Fechamos esse elenco, a gente apresentava. E depois, quando estava começando a flexibilizar tudo, né? Os teatros reabrindo, a gente levou é, começou a botar para rua também, né? Uhum. Então, a gente tem apresentado bastante ali no Rio Retro Comedy Club, né? Que é o, Sim, o, o Comedy Paulinha, Club do, do Paulinho Serra, né? Uhum. E tô com outro espetáculo também de long form, né? Esse Bora Improvisar é formato curto, né? São uhum. esses de jogos, né? O long form é o, o formato longo, né? Esse da Aquele da peça hora e inteira. E pouca, que... é. Isso de mora e pouca. Aí e... o que vocês estão fazendo agora é mais curtinho é isso? É, esse Bora Improvisar é, é esse de jogos, né? Mas também tô fazendo um que se chama Contaí, que é desse de formato longo, que somos eu e o Hamilton Dias, o Amiltinho, né? Que ele hum, é. agora, adotou o nome artístico Amiltinho, Amiltinho. Mesmo. Agora Amiltinho, é Amiltinho. É. Eu e o Hamilton. Ah, Amiltinho, Fala não ele vai ficar é, a Não, tem que falar Amiltinho. Ele fica assim falando Hamilton Dias é o passado. É o passado. Amiltinho. <laughs> então, eu e o Amiltinho, a gente está fazendo esse espetáculo que se chama Contaí, que é muito legal. Inclusive, vou deixar o convite para as pessoas, para você, para quem certeza, estiver assistindo a gente. É isso. Dia 5 agora, porque hoje, né, quem estiver quem, quem assistindo agora no ao vivo. Até sábado, hoje, que é dia 1 de fevereiro. É certo? Primeiro de fevereiro, isso. Se você estiver assistindo agora nessa semana de 1 de fevereiro de 2022, no dia 5 de fevereiro, sábado, eu e o Amiltinho, a gente vai estar com esse nosso espetáculo. Que se chama Contaí, que é um espetáculo de 50 minutos com uma única história de início, meio e fim, toda improvisada, na Casa da Comédia Carioca, em Ipanema. Me dá um toque, manda lá uma mensagem lá no direct do Instagram que eu te passo. O, o link para os ingressos. Perfeito. Ou se você quiser também, pode botar conta aí, só que é conta aí tudo junto. né Conta aí é conta i junto com acento conta no aí. i. Conta i no Simpla. Simpla, S-Y-M-P-A-L, né? aquele site de, de ingressos. Uh -huh, uh -huh, Simpla.com.br uh -huh. Bota lá conta aí que vai achar já onde eu ir, garantir ingresso para ver Bom, nosso E aí, vamos lá. Fala um pouquinho mais do, do... Eu quero saber um pouquinho mais, irmão, do teu... Dos teus trabalhos de. Seus trabalhos de criação de conteúdo. Uh -huh, Me fala uh -huh. de algum projeto teu que você. Porra, Rodrigo, vou jogar aí. Uh -huh, entendeu? Uh -huh, eu quero lançar uh -huh. isso, eu tenho eu tenho essa ideia para o futuro. Uh -huh, uh -huh. Fala um pouquinho disso para galera. Que tá... De meus mesmo, assim, de criação, eu tenho feito mais coisas assim, curtas. Eu acho que são as coisas que mais funcionam hoje em dia, né? Dessas coisas pequenininhas, de, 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 de 15, 30 segundos, um minuto no máximo, assim, que tu joga num no Instagram, no Reels, eu pego aí copio e jogo no TikTok, é o que mais tem funcionado de piadinhas curtas assim, tiros, né? Ah, os vídeos menores. Que é, de vídeos no... menores e o que eu tenho feito bastante também que tem funcionado bem legal, é, eu pego trechos dessas apresentações que a gente filma mesmo, hum. né, de, de improviso e coloco assim curtinho uma piadinha assim e que são poucas pessoas que fazem eu acho assim eu vejo muita gente de stand-up colocando assim piadas Sim, é, curtas, é, né? é, é. é você vê assim às vezes é, é, pessoas que trabalham com improvisação colocando uma cena inteira né de um jogo enfim uhum. né de, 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 de improvisação mas assim de você pegar uma piadinha só um trechinho bem curtinho sem jogar eu não vejo muita gente fazendo eu tenho feito isso tenho também feito isso. fazendo recortes assim das minhas apresentações e tem divulgado bastante o meu trabalho é, tu tá... tá, tá... A galera que, que te acompanha né, nas redes uh -huh, sociais. Uh -huh. Aí ela tem curtido esse conteúdo que tem, tá colocando. Tem. E é legal porque chama a atenção da pessoa também. A pessoa vê só aquele trechinho e pergunta assim: ah, onde é que eu vejo a cena inteira? Nem vou botar, então eu já deixo só no gosto testado. Tem, tem a peça toda? Não, não tem nem a cena inteira, a peça toda é muito menos. Você Tem então, que ir lá. É, tipo. falar, e perguntar ah, então, como é que é? Onde é que vê? Aí eu vou lá, eu falo pra pessoa onde é que pode assistir, né? Corre, tá então bom, desperta cara. essa curiosidade, né? Você pessoa tem o teu canal, né? Que você falou, tu tem o teu canal no YouTube? No YouTube, não. Na verdade, eu tenho um canal, só que assim, é um canal só que eu uso pra organizar materiais meus que eu jogo lá pra, sei lá, pra, pra, pra ter. Assim, ah, onde é que eu posso assistir um negócio teu? Eu falo, ah, sei lá, tem um link aqui de um negócio aqui que eu mando. Entendi, assim, entendi. Não é nada que seja assim, ah, tem um canal. Canal, que, que você que tá produzindo conteúdo, pô, mas tá é, aí, tá aí, não, então tá, não, aí, não. Irmão, tá ouvindo, não tem como é. correr não. Pô, cara, é. começar a produzir conteúdo lá pro pois canal. Pois é, cara. mas é porque nunca foi uma coisa assim que, que me puxou muito, assim, é. sabe, eu nunca tive assim essa vontade. Essa de tanto, parte assim. de, produ de ser produtor do teu Aham. conteúdo, até de outras coisas, Aham. porque agora acho que tu tá entrando nisso, né, porque é. você tem que produzir de uma certa forma o, uhum. o grupo, né. O Bora vamos botar não, você que organiza nem, nem ali. Não, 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 nem tanto. É, é meio que comunitário ali. Todo é, mundo é, tá a, a galera vai ali, se é, ajudando é, é, né? A galera que vai se ajudando ali. É, uhum. aí tu, então, é, da, produção é quando tu produz essa, é, essa, é, não, esses vídeos teus. Não, eu, eu não sou muito dessa área de produção, não. Eu te, te confesso, assim, de, de, de produzir, assim, eu fujo, cara. Eu acho muito trabalhoso e então, tal, assim. É. As coisas que são minhas, assim, são mais Curtinhas assim, são mais simples. Uhum. Aí é mais tranquilo. Ah, se tu vai gravar um videozinho de Reels, de, de, de TikTok, piadinha e tal. É um negócio só que tu pega a câmera do celular ali, botou uma luz ali, pá, e depois editou, acabou. Sim, tranquilo sim. Mas se eu vou fazer uns negócios mais assim que preciso mais assim, é, eu peço ajuda de outras pessoas, né? É nesse do Humanos do que eu te falei, por exemplo, eu tinha a ajuda de um amigo meu, Zé Paulo Castro, que ele me dirigia de fora ali, né? Ele que gravava, meu irmão também, Rafael Nunes. Fazia, gravava o som para mim, né? Às vezes eu preciso gravar algumas coisas. Por exemplo, eu, eu tenho várias okay. ideias assim soltas, assim, de coisas, e eu faço tudo vídeo curtinho. Tem um, um, umas bobeirinhas que eu gravo assim pra botar em, em Instagram, assim, que é um projeto que tem assim, esse som em português, que eu tenho postado assim também, eu fiz mais algumas, vou gravar aqui vou soltar essas semanas aí. É, eu... Que eu pego a música gringa e traduzo literalmente para o português. Não é uma tradução assim, você. É, é, colocar como é que seria se você passasse pro português. Não, ao pé da letra o mesmo, letra, assim, entendi, sabe? Entendi, E ficam umas coisas bem bizarras, assim, sabe? Assim, Engraçadas, né? É mais importante. É. Aí eu boto a música assim e serião cantando ali, sabe? Qual é? Como ah. se fosse em português, Porra, valeu, mas ao pé né, da letra também. Aí meu irmão também, o Rafael, ele me ajuda também gravando. É, ele é da também, também. arte também, irmão. Ele é da arte, é. Ele é biólogo, mas ele também... Ele, eu já tive banda com ele. Ele é guitarrista. Ah, legal, cara. Ele tem um home studio, tá trabalhando, né? Se aventurando, assim, na produção musical. Também. Da arte, também. É, ele fica pesquisando, catando coisas, né? Assim, é, como tirar um som daqui melhor e tal. Aí pega um programa, um pouquinho que vai simular no estúdio de não sei de onde e tal. Uhum. Então, ele me ajuda né, a gravar essas músicas também. Então, assim, sozinho, sozinho, 100%. Quando tem um pouquinho mais de trabalho, eu sempre... Peço ajuda para uma pessoa ou outra que eu sei que vai ter um know-how, uma expertise maior, uhum. melhor assim. Na parte né? de produção. Essa parte aí que vai poder me ajudar melhor. É. É. Mas você já tentou fazer, né, irmão? Acho que ah, assim, sim, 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 sim. sim ah, okay, é o quê? Não, tem... não, é, mu... é, não é, é muita paciência, às vezes não é. tem paciência para fazer Total. isso? É. é, cara, é porque não é muito a minha, cara. É. Sei lá, a tua parada é assim, na frente da câmera. É, é. é. Por trás muito ali, mais. embaixo é. do mesmo, que seja para você. Que, assim, eu confesso que até esses videozinhos assim, que eu corto de apresentações ou de vídeos meus assim, eu acho. Até, tipo, eles me dão um alívio porque já tá pronto, só vou cortar ali depois ali e botar, entendeu? Uhum. Nossa, melhor coisa. Eu é. tenho que pensar, ah, vou pegar minha câmera, vou pegar a luz vou botar aqui. E, assim, porque eu sou meio chato, assim, de, de cuidadoso mesmo. Sim. Eu gosto de, de colocar o, o melhor resultado que eu posso ter ali com o claro. meu Sempre. trabalho. assim Eu sei que eu não vou chegar no máximo da perfeição que eu gostaria de ter. É, mas tem uma frase que uma amiga minha me falou uma vez, que eu levo muito pra vida, que é, o feito é melhor do que o perfeito, entendeu? Se você ficar procurando o perfeito sempre, você não vai fazer. É, você, é. Porque perfeito, nunca vai ficar perfeito. Igual você falou... Né, que tu gravou tua série, tu sempre fica pensando porra, eu queria mudar isso aqui, isso aqui podia, poderia ter melhorado nisso, nisso, nisso nisso cara, mas já foi, foi melhor que tu pôde fazer faz naquele é, momento, é, se você for ficar procurando sempre o perfeito, perfeito não faz, não faz vai ficar irmão. engavetado não faz. então faça, faça com o melhor que você tem é, depois é. você vai poder fazer melhor, faça melhor depois, entendeu, é. mas tem que fazer então eu vou fazendo assim, do meu jeitinho ali eu vou fazendo um negocinho, é. assim, mas mais, mais vídeo simples eu tô mais assim, devagar assim, tô, não tô, uhum. tô, tô super produções e tal se é para ser assim, minha por conta própria, eu tô indo mais no simples, sabe? É que até que tá funcionando. Hoje em dia. Não, mas Às é... vezes tu pega assim, meteu um, um, um filtro assim, que tu vai postar um negócio no Instagram e jogou um videozinho assim, bobeirinha, bomba. Sabe? É, mas eu acho que é o conteúdo, né, é. Fábio? Eu acho que é o conteúdo é. que você cria. Sim, sim. Não é a, pro, a produção é. por trás disso uh -huh, tudo uh -huh. ali. É o, que você, é o conteúdo que você está oferecendo total, ali. Total, é, total, total. Tá. Então, assim, cara, o simples hoje já está me bastando, assim, sabe? Com cuidado. Sim. Não, não faço o simples de qualquer jeito, sabe? Sim. Vou fazer um simples, bem cuidado ali e, e coloco esse meu, meu material para rodar. Me né? manda bala, né? É, manda, é, vai é. embora direto, né? É, é, agora me fala, irmão, um pouquinho mais do. Agora eu queria chegar nesse ponto que você falou, é, que a gente comentou aqui, sobre ah, o teu é curso, né? É online, isso, como isso, é que isso, funciona? É. Me fala desse. É. É tipo assim, vende o um curso aí para a galera conhecer, porque bieda, é importante bieda. falar disso. Uh -huh, uh -huh. A gente está falando que vende o curso tudo, mas é... É... eu sou meio suspeito de falar que eu sou da área também, Então, uh -huh, uh -huh. mas isso aí é muito bom, essa questão uh -huh. do negócio do improviso, uh -huh, por causa uh -huh. da... Isso ajuda em tudo, como a gente estava falando no início aqui da live. Mas como é que funciona esse curso teu? Me fala uh -huh. como é que as pessoas podem acessar e... E como é que funciona isso? Aham, Até para eu entender aham. também, porque é um método que você criou para todo jeito. Sim, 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 sim. Não existe esse é. tipo de curso. É, tem, tem um método, né, esse método Ímpro, né, que se uhum. chama, que foi criado por um inglês chamado Keith Johnston, que eu estudo ele, como eu te falei, desde 2005 estudei com diversas pessoas, porque assim, é uma técnica muito pouco conhecida aqui no Brasil, e tem bastante gente lá de fora que trabalha com ela. Então assim, quando eu tinha a oportunidade de ter contato com essas pessoas, né, uhum. de fora que desenvolviam essa técnica, eu tinha até para eu desenvolver, para puxar para mim também, né? Para entender o, melhor o funcionamento dela. Então eu estudei com pessoas do Canadá, com, com pessoas até da companhia desse cara do Keith Johnson, que ele é inglês, mas uhum. morar décadas uhum. no Canadá, que foi um, onde ele colocou a base dele, onde ele reside mesmo, onde ele tem a companhia dele. Então pessoas é, é, lá do Canadá da companhia dele que viajam pelo mundo difundindo essa técnica, é, pessoas do México, da Colômbia, da Argentina e aqui do Brasil também, né? Uhum. Então eu peguei essa base dessa técnica mais ou menos, né? é, é, Me especializei nela e nesses cursos eu uno é, o que eu aprendi dessa técnica da teoria, da teoria dessa técnica com o que eu tenho da prática também, né? Sim. Então assim, eu acho que no geral, né, você tá fazendo um espetáculo de improvisação, você tem que ter a técnica, mas você tem que saber unir a partir do entretenimento também, né? É. Então, tornar aquilo ali uma coisa interessante para quem tá vendo, né? Não ser só aquela a viagem do ego de, ah, eu vou criar uma história aqui que vai ficar maravilhosa e tal, isso aqui. E o pessoal que tá assistindo, tá, caraca, que é isso que essa pessoa tá fazendo, sabe? Então tem que saber unir a técnica, uh -huh. né? Uma coisa muito técnica, bem feita. Há um entretenimento para a pessoa que está assistindo estar tá se divertindo também. Claro, né? claro, sem dúvida. Então, é, aí bolei mais ou menos esse meu método, né, em cima do, do da ímproca. É, então, a, com, é, você queria um método em cima. Mais ou, do... ou menos, eu não pode dizer que é um método. Ah, é um aqui. método. É, é, Fábio é, Nunes, é pode ir, visão, vai lá, eu estou falando, é, é, é sério, cara. É, vai lá, que é, é isso. É, porra. Eu vou dizer assim: a minha visão sobre a técnica, Sim. Né, porque assim, tem a técnica, né tem as regras dela e tem também os caminhos que você pode seguir em cima Sim. delas, então eu dou também os caminhos... Você tentou caminhos. dar uma, uma cur... Isso, encurtada exatamente. naquilo, tipo é, assim, vai fazer uma faculdade mo de quatro aquilo, anos, é. mas eu em dois anos consigo Isso, te... eu mostro aquilo ali, mas mostro caminhos e observações que eu tenho em cima dela também. Sim, né? de experiência. Isso, exatamente. Então, assim, para mim, né, é, é, eu que trabalho há anos com essa técnica, ela é a única que consegue, que, é, é, que vai te ensinar realmente esse caminho de você, do nada... Criar uma história, assim, com início, meio e fim, que vai ser coerente, que você vai saber exatamente por que, que você tá fazendo cada coisa que você tá fazendo. Como hum. eu te falei, você não sabe para onde vai, mas você sabe por que, que você tá fazendo aquilo. Exato. É tijolinho por tijolinho, é. né? Bota um tijolinho aqui, depois um outro, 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 quando você vê, você já tem aquela história completa ali. Uhum. Então, assim, é... tô dando esses cursos, eu, eu dou geralmente de, de três formas, né? ou pode ser por uma produção minha também deu é, é, por, por conta própria eu vou uma, divulgar para uh -huh. uma galera a galera vai e faz é, pode ser uma escola que queira me contratar também para eu dar aula para alguma turma né ah, que eu legal. faço assim também ou pode ser também um grupo fechado já que me procura né e que vem e fala ah, e aí como é que é essa aula E eu dou também para o pessoal é, agora mais recentemente eu estava dando online por causa da pandemia mas estou voltando a dar presencialmente já, que é o que, eu, o que eu gosto mais, assim, né? Porque, assim, você consegue trabalhar melhor os exercícios. Quando uhum. eu tava dando online, eu tava focando mais na parte de roteiro, de criação de histórias mesmo, que é o que mais dava para fazer, uhum. né? E, mas agora no. No, no presencial, eu consigo trabalhar diversas outras coisas, né? Assim, muito melhor, né? Muito, muito mais, né? Trabalho. Né? tem que ser presencial, né? É, é. é presencial. Não tem como ser online. É, não, dá, dá para fazer online, dá, dá para fazer, pra fazer, fazer online. online. Não, dá para fazer, mas eu, a, eu gosto muito mais do presencial. Que tem aquela... A troca é outra, né? Não, Com as sim, pessoas aí, ali dúvida, tal. É. É, Inclusive, eu, também, claro, se eu puder pode deixar falar. outra propaganda. Para você que está assistindo hoje, dia 1 de fevereiro de 2022... Ou está vendo isso até o dia 12 de fevereiro aqui deste ano de 2022, depois de Cristo, não é verdade? Dias 12 e 13 de fevereiro eu vou dar um workshop no, no Recreio aqui no Rio de Janeiro. Me procurem lá no Instagram, manda ali um DM que eu te passo as informações também Pô, sobre essa técnica. É. Quatro é. horas por dia, totalizando 8 horas no total. Uhum. Uhum. Esse workshop é relacionado a isso. É isso, essa é a técnica de improvisação. É, é. é eu, eu, tô, eu falei isso em questão por ser online, é. porque hoje, agora, com os infos, infoprodutos, ah, né, sim, são é. os cursos de Hotmart, a galera coloca, uh -huh, né? Uh -huh. Bom, a gente que quer que, que é. produz conteúdo, a gente já vai pensando tá lá, muito, lá, né? <laughs> é, lá, lá tá. na frente. Sim, Aí, sim. Aí eu tô falando porque que, é, é porque, particularmente, eu tenho a mesma opinião com você em relação à presença. Uh -huh. Tem que estar tá ali a é. gente tem que respirar o teatro ali uh -huh, sentir o cheiro uh -huh. mesmo do teatro ao vivo é. É, então a, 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 essa questão de, de distância eu não sei se se daria para aplicar né que eu uh -huh. até enquanto tu tá, você estava falando eu já é. eu estava pensando que cara como é que eu vou aplicar isso online sim, sim. né como uh -huh. é que isso vai ser aplicado online porque tu tem que estar ali sentir né o aluno ver né a movimentação que se é, daria é. para fazer uhum. se você conseguiria escalar isso para outras pessoas do é. Brasil ou do mundo que, uhum. inteiro que pudesse fazer um curso desse online vou comprar e o curso não dá dá, dá para fazer eu tava fazendo online né como eu te falei mas aí eu acabava focando mais na parte de roteiro né mas e, e alguns exercícios eu acabava, eu acabava perdendo por exemplo no, no presencial eu gosto de um dos primeiros exercícios que eu faço né é de construir o cenário né porque a improvisação é um nada, é o um vazio. Você não tem nada ali no teatro, mas assim, você precisa construir o um cenário ali, de onde vai acontecer uhum. a, aquela tua cena, aquele local, né? Na tua imaginação, mas isso precisa ser visível para quem tá jogando, para quem tá contracenando com você. Porque aquela pessoa precisa estar imaginando o mesmo espaço que você está, tanto para a plateia também que está te assistindo, né? Que a plateia precisa ver a mesma coisa que está na tua cabeça. Uhum. Então você tem que saber constru construir um cenário, né? Ah, você está na cozinha, eu vou abrir aqui a porta, eu vou pegar aqui um copo, aí vou aqui botar água, vou beber aqui, vou botar aqui, entendeu? Você tem que construir tem que tudo, desenhar, desenhar. tem que desenhar isso. No online, por exemplo, é um exercício que a gente não consegue fazer, né? Tanto assim, né? De, de, de colocar todo mundo junto, né? Junta. Você pode fazer se você fizer cada um separado. Um quadradinho um ali. Um quadradinho ali, dá para fazer. E e muitas tal. atividades e são isso. Mas de todas também, as né? pessoas juntas ali fazendo o mesmo cenário, por exemplo, você não consegue. Por isso que eu te falei, eu acabo focando mais no online, na parte de roteiro, de criação de história, que é importantíssima também. É, com certeza. Mas nessas coisas todas do entorno, assim, eu ganho muito mais quando eu tô fazendo presencial. É. E você está agora puxando para esse assunto do, do, do dessa questão. Da, hoje você está trabalhando com improvisação, uh -huh. apresentação teatral de improviso. Sim, né? Vamos sim, colocar sim. assim. Você está você fazendo isso? Onde você está? O um, um grupo? Uh -huh. Como é que faz para a galera acompanhar isso? Ver ao e vivo? Cada lá. hora estou num canto, é mais fácil me seguir nas redes sociais, sociais, que eu estou sempre ali. É. dizendo onde eu tô. É, fala então, fala é. pra galera das, das redes sociais aí pra galera te acompanhar, Basicamente vocês podem me seguir no Instagram, que é o @nunesfabio1. Ó, tá aparecendo aqui embaixo. Aquela coisa, é, é, a gente, não, agora. Tá tá ouvindo tá não tá tá agora... É porque a equipe ali tá muito tímida, né? Gente, né? Pessoal, bora, aqui... gente, bota aí. Bota aí aqui, ó, bota ó bota que o Nunes Fábio 1, né, que é o meu Instagram, o que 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 eu faço nas redes sociais? Eu basicamente pego o que eu posto no Instagram e copio para todas as outras, né? Então é tu mais manda tudo, é tudo. mais seguro ali o Instagram que é a base ali, entendeu? Segue no Instagram que você já consegue acompanhar as coisas Você tá que eu em faço. todas as redes, irmão, tá em todas as redes sociais. Eu tenho o Twitter, o Facebook e o TikTok, mas o Twitter, o Facebook e o TikTok são cópias de tudo que eu faço no Instagram, entendeu? Você é pouco... Não tem novo. Na, na verdade, tem você nada é novo. novo. Não é, você. Não, momento, mas você publica, é. tudo que você publica em um, publica no outro. Né? Um no outro é. Agora, uma curiosidade, irmão. É, você é daqueles caras que usa a internet, as redes sociais, pra reclamar, pra pedir, pra criticar alguma não, coisa? Você usa? Zero, cara. Zero, é, zero, irmão? zero, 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 zero. Obviamente, eu tenho coisas que me incomodam e tal, né? É, acho necessário que tenha coisas que incomodem a gente, até pra gente ter um mundo melhor é, também, é, né? É. Pra ter uma convivência melhor entre as pessoas. Mas eu entro naquele campo da preguiça, sabe? De, de, de ficar de, assim. Como eu te falei, eu algum... gosto de ficar bem, eu gosto de ter uma positividade e tal. E ficar discutindo com pessoas que eu nunca vi na minha vida, é, sabe? Qual é? É. Ficar perdendo meu tempo com isso, entendeu? se for para discutir que eu discuta com alguém que seja relevante na minha vida que seja próxima né que vai fazer alguma Ou que diferença seja que, que seja gente para poder não que falar que seja do meu, do meu meio de, de, de relações entendeu uhum. agora uma pessoa aleatória que eu nunca vi na vida ah quer falar mal Fala mal entendeu ah quer falar besteira já vai postar uns negócios Nossa, às vezes eu vejo uns um negócios que a galera bota ali e tu não comenta, eu só olho né, e só penso Tudo assim gente... Porque eu acho que assim, a, a, evolução, a evolução das pessoas, a gente vive em sociedade, mas a nossa evolução é individual, cara. Claro! A gente sem tem que saber aprender o nosso próprio caminho, assim também. A gente, claro, tem e deve ter sempre companhias de pessoas na nossa vida, isso é importante. A gente bom. aprende muito com as pessoas, mas o caminho de cada um é individual. É você ter a tua própria consciência, você buscar o que é certo e o que é errado para você, entendeu? Ou se você acha que é certo ali. Depois você percebe que não era tanto saber rever conceitos também, Sim. que é muito importante, entendeu? Muito, é. Mas então, assim, se a pessoa tá ali. Eu tô... Porque tem gente que não adianta nem você falar nada, que vai entrar por um ouvido, vai sair pelo outro, entendeu? Não vai querer ouvir, é, não vai querer é, discutir, é. não vai querer trocar uma ideia. Então você vai perder o tempo para quê, mano? E Deixa para lá. É porque a gente fala, a gente fala assim, né? Porque a gente acaba. A rede social é sociedade, né? É como é. se a gente estivesse vivendo em sociedade. Então, o que a gente poderia falar ao vivo, às vezes, não pode comentar lá na, uhum. na internet, caralho. Mas eu, às vezes, vezes, eu não sei com você isso, né? Mas às vezes a língua, ao dedo, né? A gente fala língua, uhum, mas é o dedo uhum, coça uhum. para tu escrever ou pra falar alguma coisa. Uhum, mas é como você falou: às vezes não vale a pena você é. expressar a tua opinião sobre determinada coisa sim né determinada sim. coisa assim. eu já tenho minha opinião assim vou dar ela para quem eu quiser dar se eu quiser me expor na internet dando minha opinião eu vou expor numa rede minha não vou necessariamente ficar ainda na rede dos outros falar o que a pessoa deixa ou não deixa de pensar entendeu e assim se eu colocar numa rede minha o que a outra pessoa vai pensar ou deixar de pensar também o que vai escrever se vai concordar ou vai discordar também dependendo se for uma pessoa que né que, que vier com um comentário Bacana, ok, a gente pode trocar uma ideia e tal. Mas se for só, né, aquele cuspindo no lixo. Os né? Cara, eu, não, eu zero, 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 zero para essas pessoas. isso, é, entendeu, isso é interessante, né? É, cara, porque como eu te falei, a, a, a gente sabe o que é nosso, o que, é que não é, é, entendeu? Pô, mas você, você é, é muito difícil. É, é. Graças a Deus eu digo assim, uh -huh. eu sou assim também. É? Né? Porque tem muita gente, né, no nosso meio que não aceita crítica uh -huh. e também às vezes não fica quieto para falar alguma coisa e se Sim. alguém comentar alguma coisa na internet a pessoa vai lá retruca. Uh -huh. e às vezes isso causa um mal estar uh -huh. né é. eu não sei se você já chegou a perceber é, isso na, no teu trabalho uh -huh. né? às vezes a, a minha opinião ou alguma atitude minha que pessoal que não condiz com o artista que eu sou o que eu faço dentro uh -huh. do, do meu artístico caralho já já foi já me atrapalhou uh -huh. de uma certa forma. Não vou citar exatamente o que é, uh -huh. porque é foda. Então, você às vezes, o teu pensamento, a, a, a tua atitude com coisas que não é ruim, é uma opinião tua, uh -huh. não é nada, é, é ruim pelos olhos de quem vê lá, quem acha uh -huh. que é. E a, e a maioria das vezes, quem já falou isso, não tem, é, não tem como é que se fala, gabarito, nada para falar isso. Uh -huh. você ter sente isso? Você já foi é, é, boicotado por algum, de algum, em algum trabalho seu uhum. ou alguma porta foi fechada por uma opinião sua, política, religiosa, é, é, de gênero o que fosse. Uhum. Você tem essa coisa? É, já passou por isso? Eu já passei por isso por várias situações, principalmente de política. Uhum. Uhum. Então eu tive esse problema de não trabalhar por causa disso. Então é, a, é, infelizmente, a gente, a, a gente acaba sendo formador de opinião. A gente fala uma coisa uh -huh. e as pessoas acabam é, te ouvindo porque, por você ter falado certas situações. Uh -huh. Não que seja errada, é uma opinião sua. Uh -huh. E aí, quem não concorda com a sua opinião, que não tem uma visão como a tua, acaba a, que tem o, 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 o. Como é que se fala? É. é a chave na mão para abrir a porta para você acaba uhum. fechando a porta e fechando a tua porta em outras casas, né? Uhum. Tu, tu passou por isso, irmão. Não precisa citar nome, mas você uhum. já chegou a passar por isso, artisticamente falando sobre tua opinião pessoal, que às vezes você colocou nas redes sociais, que, uhum. que alguém falou alguma merda, falar Porque eu já. Eu percebi que fizeram isso, sem eu saber, mas já fui. Alguém já falou comigo. Rodrigo, eu não... Gemino, eu não vou te chamar porque uh -huh. você tem uma opinião de política tal, diferente do sim, que a sim, gente sim. acredita aqui. Uh -huh, uh -huh, né? Não fiquei puto não, sabe? Mas uh -huh. eu achei um absurdo. Nem quis discutir. Eu falei, ó, oh, não vou levar lá na mídia porque senão eu ia abrir a minha boca lá na internet. Eu tenho uma galera maneira que me acompanha. Então, é se fuder, tu não ia produzir essa porra. Uh -huh, né? uh -huh. Mas eu deixei. Mas eu falei, porra, cara. Mas isso é absurdo, essa questão. Eu queria que se falasse uh -huh, disso uh -huh. porque é importante... É importante a gente trocar essa ideia, uhum. ainda mais você que já está um tempão aí, já, já teve vários tipos de trabalhos aí, uhum. lidou com várias pessoas que têm uma opinião é, é diferente às vezes do que a gente tem. Uhum. Eu queria saber como é que foi, se isso aconteceu com você, como é que foi para você, cara. Isso, uhum. como é que tu passou por isso? O tipo foda-se, caguei e uhum. tu acha você não vai fazer. Sim. Mas infelizmente a gente depende do trabalho, então uhum. Uhum. depende da situação para onde você vai trabalhar e Aí que eu falei para uma convidada que ela uhum. falou: Gemino, você às vezes está quieto para falar algumas coisas. Eu uhum. falei: Cara, se eu abrir a minha boca ao vivo no podcast pra falar as vezes que eu tenho para falar, uhum. eu não trabalho mais em outros, alguns lugares. Uhum. Sacou? É isso? Sim, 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 falei. sim. Não, nunca tive nenhum problema em relação a isso. É... Pelo contrário, eu acho que assim, eu até me aproximo das pessoas que trabalham comigo pelo modo que eu penso. É, se for falar em questões políticas, questões de, de, de como enxergar o mundo, até porque são pessoas bem parecidas comigo, assim se for pegar a bolha, né das uhum, pessoas com quem uhum, eu trabalho, uhum. é, principalmente pessoas que são da arte, ainda mais da arte que tem a base o teatro, né? Sim. É, mas o único ponto assim que eu acho, eu acho assim que as pessoas sim é, é, tem que dar suas opiniões, tem opiniões diferentes. Mas a única questão é que às vezes, né? Ainda mais a gente vê muito hoje em dia, né? Que, claro, a gente tem a nossa liberdade de expressão, que tem que claro. ser garantida sempre, mas tem muita gente também que dá opinião, que na verdade não é opinião, né? Na verdade, são preconceitos ou chegando a ser discriminações isso. disfarçadas de opiniões. Sim. Aí é um problema. Sim, né? sim, sim, Aí sim, É, um problema. é, é não, não, Essa questão é. é. Eu, graças a Deus, não, não foi isso, né? Uh -huh, uh -huh. É, mas é aquela questão. Não é, não é o que é real. Você está falando bem exatamente sobre isso. É a questão da liberdade de expressão. A gente tem tido uh -huh. algumas travas para você falar de qualquer lado. Uh -huh. Tudo que você pensa, porque se você falar uma opinião tua e às vezes a sua opinião tá certa. Uh -huh. Porque eu, graças a Deus, eu tenho a consciência de, é. de não dar a minha opinião uh -huh. quando. Ah, eu acredito nessa porra, mas eu não vou falar essa porra porque vai dar merda. Uh -huh. Tipo isso, uh -huh. né? Então tem pessoas que às vezes é, sabe que você tá certo, mas fazem uhum. questão de te, te de criticar pelo que você falou uhum. e, e te boicota, né? Te cancela uhum. e o uhum. caralho. Uhum. Entendeu? Então, eu sempre, eu sempre fa... evitei de falar certas paradas, porque uhum. eu sei que pessoas, é. às vezes, ali, que tá do teu lado, ou estão tá no meio, alguma uhum. coisa, não tem a mesma opinião é, que você. A gente você. tem que saber a responsabilidade do que a gente está falando. É, como eu te falei, né? tomar cuidado com isso, de você não entrar para um lado de preconceito ou de discriminação. Claro. E, principalmente, hoje em dia também, que a gente tem também, de fake news. Né? Tem é. muita gente que fica disseminando fake news aí e que acredita nisso. Exato. Né? Então, Quem assim, termina é porque acredita. É, é, é claro. exatamente, que acredita nisso e é, é aí que está o perigo também. Então, assim, essas coisas é, é bom rebater mesmo. Pô, isso é, é. é bom, né, cara? Mas sim, eu acho sim. que é, tem muita gente que às vezes deixa de falar algumas coisas mesmo, sabe? Uh -huh, uh -huh. Eu estou falando isso porque às vezes de experiência, porque eu achei um absurdo. É porque eu sou um cara muito é, muito centrado no que é certo e o que é errado. Uh -huh. Independente da sua opinião pessoal, do uh -huh. que você acha que deixa de fazer se você tá trabalhando para mim, uhum. eu tô dirigindo um filme, um exemplo, né? Tô te chamando para fazer o um filme comigo. Uhum. Porra, mas eu não concordo com a opinião política ou de religião do Fábio. Uhum. Você nunca vai me ver eu deixar de te contratar porque eu não concordo com você. Se eu te uhum. acho um puta ator, um puta profissional, uhum. irmão, olha só. Vou falar aqui em off, tá? Eu não uhum. gosto da tua opinião política. Uhum. Tá, sabe, eu tô, te, tô dando um exemplo do modo geral. Sim, sim, sim. Mas tu é pica no, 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 na atuação, ação, gosta do teu trabalho, vamos embora. Uhum. A gente nem vai se falar no set. Uhum. Tu sabe isso, essa questão? Uhum. É, essa é a questão que eu falo. Eu tô falando sim, assim sim, do modo sim, geral, sim. não tô falando só no meio da gente, não, cara. Eu tô falando uhum. em, do, de todos os outros meios. Uhum. Tem isso. Uhum. Tem, As pessoas tem. é contratada de acordo com o é. que ela pensa ou deixa de pensar. É por isso que uhum. a maioria... Muitas pessoas que contratam é, profissionais aí perguntam que eu preciso ver uhum. tuas redes sociais. É. Manda o link das tuas redes sociais para saber uhum. o que, que você opina e coloca lá. Uhum. Entendeu? E às vezes, por exemplo, eu sei para caralho mexer num, num computador. Eu estou uhum. foda no computador. Ah, mas tu não pode trabalhar comigo aqui porque tu tem uma opinião política não sei o que lá. Isso, o que, que isso tem uhum. a ver com o que eu penso? É. Tá ligado? A esse mas ponto? é que acho que hoje em dia, dependendo do, da, da tua opinião, do teu lado político também, é, se fosse. Seguir ferrenhamente aquilo ali e tal... Pode atingir questões que não são só políticas... São de valores também... Exato... Aí eu concordo também às vezes em... Você saber com quem que você vai querer estar tá trabalhando ou não... Sabe? Aham. Porque assim... É... Antes da parte política tem partes que são muito agressivas, assim, sabe? De valores também. Isso, tá. de, de, cara, de disso que eu tava te falando, assim, de, de preconceitos, de, de diminuir as outras pessoas, sabe? Ah, isso e que, é, tipo, é. assim, então, assim, se você vê que alguém tá concordando com a, do, do, do lado político de alguém que tá ali Caindo em cima de outra pessoa, joga para baixo e tal, parece que você tá legitimando aquilo ali e que tá sim, ok, sim, entendeu? Sim, sim, sim. Então seria, provavelmente. Eu, eu não acharia é, é. legal trabalhar com uma pessoa assim, porque parece que por mais que ela ou tire o corpo fora, seja meio isenta ali, ou esteja defendendo aquilo ali, né? Mas ela tá dando um apoio pra uma pessoa que tá ferrando com as outras é, ali, entendeu? É. Que, é. tipo, tá dizendo assim, ah, a tua existência daquela pessoa ali não vale, entendeu? Eu falo, pô, desculpa, eu não concordo. Acho que todas as existências são válidas. Sim, tá? sim, sim, Então, assim, ah, eu não gosto de tal tipo de pessoa, de tal, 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 ah, assim, não pode, é. entendeu? É. Aí é brabo, entendeu? Porque, é. assim, mesmo que a pessoa fique ali em cima do muro, sim. se tá apoiando um lado desses assim, parece que você tá dando apoio de alguma forma. Mas você, você acha que as pessoas ficarem isenta uh -huh. de falar, como se fala uh -huh. assim. Ah, eu não apoio, mas também não desapoio. Foda-se, deixa aham. o barco afundar. Uhum. eu quero é o meu tu tá ligado uhum. a situação sei, sei, é essas que ela tira um pouco a sua responsabilidade né você tá querendo tirar o corpo fora também é, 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 eu é acho que é importante você você ter tá uma opinião formada é. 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 exatamente exatamente bom é. mas é isso é. É. Eu é, eu sei, assumo sei. que assim meio pesado mas é. necessário né? não claro né a gente fala isso é necessário porque eu acho que as pessoas né tem que falar mesmo às vezes o que elas pensam até sim. se tá errado, uhum. mas, oh, peraí, é. e também tem a cabeça de falar assim, pô, cara, tu tá errado, mas tô errado por quê? Uhum. Prova para mim porque que eu tô errado. Então, sim, sim. há muitas discussões nas mídias sociais de pessoas que não entendem determinado assunto uhum. e querem discutir sobre aquele determinado uhum. assunto e, às vezes, quem tá do outro lado também não entende da porra do assunto e tá uhum. falando sobre aquilo. Uhum. Então, é, que, é aquela questão, a gente, quando a gente sabe das coisas, quando a gente aprende as coisas, a gente não se torna alienado com, com, com uhum, o mundo. Uhum. Então você tem que saber das coisas para é. opinar. Pessoas uhum. com opiniões uhum. crescem melhor, podem é, ser autoridade, em alguma coisa, ter autoridade para falar qualquer coisa. Então, uhum, uhum. É, essa que é a questão, né, cara? Eu tô puxando sim, isso aqui. Sim. Foi interessante puxar, que eu nem tinha pensado em claro, falar claro, sobre essa claro. questão desse assunto com, uhum. com você porque a gente é, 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 puxa né eu conversei com alguns convidados falando sobre isso sobre a questão de expor a sua opinião nas mídias uhum. sociais Tá, então uh -huh, eu sempre uh -huh. puxo um pouco isso uh -huh, uh -huh. então eu acho que sim, tem que falar vou meter a cara, vamos é. falar uh -huh. vamos dar um jeito e dar opinião para poder não ficar uh -huh. tá isso <laughs> mas é isso, Fábio te... irmão, é, tem mais algum recado, meu? quer falar com mais alguém quer falar mais alguma coisa dos teus trabalhos eu queria que você falasse uh -huh. onde é que você está como é que faz as pessoas irem, quero que fale mais um pouco uh -huh. das tuas redes sociais, o você quiser acho falar, que é mais né? isso, cara, se você conseguir seguir ali o meu Instagram, que é o nunesfábio 1 e você vai conseguir ver todos os meus trabalhos, que eu deixo tudo organizadinho, é, bota naqueles destaques, né? Crio aquela. É organizado pelo aquelas, jeito, né, irmão? Eu sou irmão? muito, cara. É nossa, mesmo? Eu sou muito chato de organização. Assim, é cada mesmo, vez cara. que a gente vai ficando mais velho, assim, eu, eu vou ficando mais, cara, assim. É mesmo? Porra, lá em casa é tudo no lugar e tal, quando não sei o quê. É porque eu sou aquele, assim, que eu sei que se eu não me, me organizar, eu vou me perder. Entendeu? Então, assim, por exemplo, hoje eu marquei da gente vir aqui, né? Trocar essa ideia. Tá anotado na agenda ali. Porque alguém vai me perguntar, ah, pô, dia primeiro, tu tem alguma coisa pra fazer? Eu não vou lembrar, não lembra, às tá vezes ligado. eu esqueço, cara, eu fico assim, distraído. Tu tem distraído. que anotar, né, irmão? É. Aí eu olho, então assim, se eu não me organizar, eu fico perdido no mundo. Entendeu? Pô, mas eu, eu então, acho engraçado que, isso é ser tranquilo, é. né, cara? Eu sou muito zen, cara, eu sou morre assim. É mesmo, cara. Tem muito essa vibe, cara. É, assim. porque é. normalmente a galera que é artista, né, é, pô, uh -huh. da galera assim, né, do, uh -huh. do mundo artístico, é tudo loucão é. mesmo, claro cara. Porque a galera eletro, que né? me vê no trabalho, assim, acho que eu tô incorporado, sabe? Um assim. Eu falo, like, caraca, tal, que não sei o que, e acho que eu sou mozoneiro, e tá, tal, não sei o quê. Pô, ah, vai entrar lá em casa, é tudo no lugar, tudo tranquilo. Organizar, vou ficar no sofá sentadinho ali, tranquilinho, vendo minha televisão ali, <laughs> tomando vinhozinho, assim quietinho. Eu sou, sou relax de é relax, venda. Assim, porra, é. que legal, que legal, é. cara. Irmão, fala então mais um pouco aí das da, tuas redes. Quer mandar Isso. algum recado para alguém? Quer avisar, falar, agradecer? Não, é agradecer o pessoal que está aí acompanhando, seja aqui no Ao Vivo, seja é, nas nossas é. reprises diárias, é. que você pode assistir diariamente quando você quiser, quantas vezes você quiser. Olha que maravilha. É, é mandar esse beijo carinhoso para todo mundo que está acompanhando aí. E agradecer também né? ao convite, também Porra, foi irmão. muito maneiro a gente bater esse papo. Todo é maneiro, sempre um meu. prazer. Sou Geminiano. Geminiano gosta de falar gosta de conhecer gente gosta de estar tá batendo papo e tá assim. rapaz se deixar de ficar aqui horas a horas, gente fica emendando um assunto no, no outro, outro ali tá essas coisas Então, assim é sempre uma felicidade para mim quando alguém me chama para conversar, cara. Eu adoro Porra, isso. Porra, é então, bem. a ideia é essa. É, uh -huh. A minha ideia do podcast dos é isso uh -huh, uh -huh. é conversar. Eu acho que fora para caralho. Sim, sim, Às é vezes eu esqueço, bonito. é porque eu fico me concentrado aqui para dos cortes. Mas cara, se deixar a gente vai conversando, eu vou te perguntando um montão de coisa. Conta, uh -huh. me conta uma intimidade aí o que aconteceu sim, aí, uma merda. Sim, eu, sim. Então, a ideia é essa, irmão. Eu de imediato queria te agradecer. Um uh -huh. prazer te receber aqui. Eu ouvi a tua história, uhum. ouvir a tua opinião, você falar do teu trabalho. Já te acompanho, mas vou te acompanhar mais vezes. Vou ver mais, ainda falo pra galera que tá assistindo. Uhum. E vai ouvir lá no Spotify. Daqui a dois, três dias, essa conversa vai estar lá no Spotify pra Manjeiro, galera ouvir. Legal. Então a galera vai poder botar no carro, no fone de ouvido. Vamos ver aquela conversa lá. Show. Com o Fábio Nunes. Irmão, muito obrigado mais uma vez. Tamo te junto, agradeço é? por ter vindo. E vai voltar aqui para depois falar de outros trabalhos. Vou marcar uma Só próxima. Vamos embora. Pra tu vir fazer o um lançamento de alguma coisa nova que você vai fazer. Total. E vai ser um prazer. Irmão, muito Tô obrigado muito mais uma vez. Obrigado por receber por ter vindo aqui. Foi um prazer te receber. É, pessoal, é isso. Mais um podcast do Escria pra Conta. É, agradecer a audiência, pessoal que sempre acompanha a gente aqui. Lembrando que tem muita, muitos convidados que vieram conversar comigo aí para trás. Hoje é o programa 36, agora com o Fábio. Então, pô, tá sendo sensacional fazer isso aqui e trazer pessoas sensacionais, assim como ele, pra conversar e falar. A ideia é essa: conversar com criadores e produtores de conteúdo. E como eu falei, tá chegando aí o podcast fora da caixinha, né? A casinha, a caixinha, que é onde a gente vai conversar com pessoas de outro segmento, tem muita, muitas pessoas pra conversar. É isso. Tamo junto. Vou botar na geral aqui pra agradecer. Valeu, Muito valeu, obrigado a todo mundo, gente. Valeu. Mais um podcast é, é. no Secre pra Conta. Até. Tamo junto. ao, próximo, ao vivo. É. Valeu, valeu, valeu.